Muito boa tarde a todos que estão assistindo aqui esta live pelo canal Malcolm Forest, pelo YouTube, Frei Galvão, o Arquiteto da Luz. Hoje, com muita alegria, muito prazer, recebendo Sandra Grossi, uma querida amiga, uma pessoa de uma trajetória incrível, porque foi miraculada por Frei Galvão, e o milagre que aconteceu na vida dela e do filho dela foi o que deu a causa para oficialmente Frei Galvão ser um santo da Igreja Católica, né? Ela esteve, inclusive, com o Papa Bento XVI na cerimônia aqui no Campo de Marte. Então, muito boa tarde, Sandra. Bem-vinda. Boa tarde, Malcolm. Muito obrigada pelo convite. Fico muito lisonjeada, viu? Ótimo, que bom. A alegria é minha, a alegria de todos nós que vamos ouvir algumas coisas muito bonitas que você tem para contar para todos nós, não é? E me conta então, para começar, Sandra, como é que você chegou a conhecer Frei Galvão, depois as pílulas, né? Conta um pouquinho. A história é muito longa, mas eu vou dar uma resumida e para todos conhecerem a minha história. Eu não conhecia Frei Galvão, embora eu já nasci e vivi aqui em São Paulo, eu não conhecia Frei Galvão. E ele é extremamente conhecido, sempre foi. Eu sempre fui muito devota à Nossa Senhora Aparecida e, para mim, parece que só existia ela. Mas são todos interligados, né? Hoje eu tenho essa consciência. E aí eu perdi três filhos primeiro, três bebês. E aí eu fiquei sabendo que eu não poderia ter filhos. Eu tenho um útero mal formado, o que impede de eu levar uma gestação adiante. Eu até engravido, mas eu não consigo levar adiante, não tem espaço, né? E aí eu engravidei da terceira gestação, porque foi uma gestação, era um bebê só, depois a segunda gestação eram gêmeos, eu perdi, já com 4 meses dos gêmeos. E aí eu engravidei novamente. E assim, todo mundo me pergunta, por que você foi engravidar de novo? Gente, também é um milagre. Não poderia, eu não vou entrar em detalhes aqui, mas não teria como eu ter engravidado naquela época, mais ou menos assim, né? Foi meio que um milagre também. E enfim, quando eu me vi grávida de novo, eu fiquei muito desesperada. E eu já sabia o que ia acontecer, porque eu já tinha passado por isso algumas vezes. Eu perdi os três bebês, porque foram três abortos espontâneos e eu sentia as dores e tudo mais. Eu sabia que eu ia passar por tudo isso, mas eu tinha que enfrentar. Como uma boa católica, a gente sabe que o que vem é por Deus e o que está escrito para a gente vai ter que passar e aceitar. Enfim, eu já estava tendo muitos sangramentos, muitas dores, quando uma amiga da minha família me apresentou Frei Galvão. Ela conversou com a minha mãe e ela contou para minha mãe do Frei Galvão e falou que tinha as pílulas milagrosas e que muitas parturientes já tinham se beneficiado das pílulas e se eu aceitava receber essas pílulas. E eu aceitei, né? No dia que ela me trouxe as pílulas, junto com aquela aguinha benta que vem também, eu comecei a minha novena, a minha primeira novena, porque eu fiz várias novenas. E eu só pedi naquele dia que, por favor, Frei Galvão intercedesse por mim para cessarem os sangramentos e as dores, porque eu já era muito difícil isso para mim. Eu já estava de repouso, já, e eu queria só que cessassem os sangramentos e as dores. E no dia seguinte eu acordei sem nada, eu não tinha mais sangramento, mais dor nenhuma. E aí foi então que eu comecei, sim, acreditar, mas eu me apeguei demais a Frei Galvão naquele momento. Eu me senti acolhida. E olha, sabe, quando alguém te ouve e te dá um presente. E eu senti isso naquele dia. E a partir daquele dia, nunca mais eu deixei de ser devota a Frei Galvão.
e todas as intercorrências do meu parto, porque a gravidez foi evoluindo e minha médica, ela não sabia nem explicar como, né? Eu sabia, mas ela não sabia explicar como ia evoluindo, ia indo, mas ela sempre me falava, Sandra, agora vai acontecer isso. Você está nessa semana gestacional e muito provavelmente vai acontecer isso, aquilo, era tudo já definido. E eu chegava em casa e me ajoelhava de novo. Começava uma novena e pedia intercessão, e para aquilo que ela tinha dito que iria acontecer, não acontecesse. E realmente nada foi acontecendo de mal. Sempre foi evoluindo, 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 até o dia que ela me internou. Eu estava com 25 semanas, se eu não me engano. Ela me internou porque eu poderia ter a qualquer momento um aborto, eu poderia perder o útero, eu poderia perder a vida. E eu fiquei internada até o nascimento dele, que foi com 30 semanas. E eu fui fazendo as minhas pílulas. E eu tive que fazer uma cirurgia para fechar o colo do útero. E naquele dia, o que aconteceu foi que antes de entrar na sala de parto, para costurar o colo do útero, eu não queria entrar sem tomar minha pílula. E as enfermeiras não deixaram. E eu fiquei desesperada na maca lá, pedindo por favor que elas me deixassem tomar um gole d'água, porque eu tinha que tomar anestesia e não podia. E elas, não, não, não. E aí minha médica chegou, falou: o que está acontecendo? Eu preciso tomar uma pílula do Frei Galvão. É um pedacinho de papel, ainda mostrei para ela, né? Ela fez assim: dá um gole d'água para ela, né? E eu tomei aquela pílula e deu tudo certo, eu não senti nada, aconteceu tudo certinho, tudo que eu pedia. Então, assim, a partir daquele momento, tudo que eu pedia para Frei Galvão, tudo, eu vou dizer, Malco, absolutamente tudo que eu pedia acontecia. Então, até que quando eu estava internada lá antes do parto do Enzo, aconteceu um episódio de que eu tive umas contrações. Sem dores, mas já estava assim, para ele nascer, eu não tinha mais líquido nenhum, nada, e tomando as pílulas, e daqui a pouco eles iam ver, já tinha líquido de novo, sabe? Era uma coisa assim, impressionante. Até que, um pouquinho antes do parto, a minha médica disse assim, que os bebês que chegavam a 2 quilos, os prematuros de 2 quilos tinham mais chance de viver. E o meu bebê ainda não tinha 2 quilos, ele estava menorzinho, ele era pequenininho ainda. Eu fiz uma novena só para isso. Eu pedi para Frei Galvão: Frei Galvão, por favor, interceda por mim para que meu filho nasça com 2 quilos, para ele ter uma chance de viver, né? E para que ele consiga viver. Porque se eu cheguei até aqui, eu tenho certeza que o Senhor está intercedendo e é para que isso aconteça. Ele tem que vir de qualquer forma. E aí, quando o Enzo nasceu, engraçado, ele nasceu tão bem, ele foi bem prematuro mesmo, mas ele nasceu bem, não precisou de respiração artificial, nada. E ele nasceu com 1,995 kg. Eu falei, para mim, assim, ah, vocês cortaram um pouquinho o cordão umbical dele, sabe, assim, se Um tivesse pedacinho deixado por um pouquinho letras. a mais, dava 2 quilos, né? E então foi muito bom o meu parto. E eu não perdi meu útero. Tem também uma passagem que, um dia antes do parto, quando o Enzo já estava entrando em sofrimento, que a médica decidiu fazer o parto no dia seguinte, de manhã, ela passou visita à noite, e aí ela estava muito preocupada. Minha médica olhou para mim com aquele semblante muito preocupado, e eu perguntei assim para ela: doutora, o que que a senhora tem? Ela disse: estou muito preocupada. Eu: com o quê? Eu: com você, porque eu acho que tem muita chance de eu perder você na hora do parto, se eu não for muito rápida, e eu preciso de uma autorização sua para, se eu precisar agir rápido, tirar o seu útero.
porque o seu tipo de útero mal formado aí, ele pode sangrar muito e você ter uma hemorragia aí, é chocar que eles falam, né? Você ficar na mesa. E eu disse assim para ela: não se preocupa, se precisar tirar meu útero, pode tirar, sossegada. Mas a senhora não vai precisar. Ela fez assim: então eu estou autorizada a tomar essa linha, essa conduta, se precisar, está autorizada. E aí, enfim, chegou no dia do parto, no dia seguinte, nada disso aconteceu. O meu instrumental já estava preparado para ser de esterectomia, não de cesárea, inclusive, né? Que ela já estava achando que realmente ia ter que tirar meu útero. Já tinha sangue preparado para mim, já estava tudo certinho, mas nada aconteceu. Foi um parto muito bom, maravilhoso. O Enzo nasceu muito bem. Teve as melhores notas lá do Apgar dele. Foi tudo maravilhoso. Ele foi para UTI neonatal porque ele era prematuro, mas foi no colo da enfermeira, nem foi na incubadora, nada. Só que chegando lá em cima, ele teve um problema súbito de pulmão, que é o grau mais letal que existe para o neném ali. Foi assim, de uma hora para outra. E eles entubaram correndo, fizeram vários procedimentos, e ele estava realmente muito ruim. Ele saiu muito bem, né, do parto e ficou muito ruim. E enquanto isso, eu lá rezando pra caramba, né? Vocês imaginam como é que eu tava. E aconteceu também um outro fato que para mim também é um milagre. No dia seguinte, o pediatra da UTI falou assim para mim: eu vou ter que entrar com o medicamento que é para amadurecer o pulmão do neném, um medicamento bem pesado, que você só dá em última circunstância mesmo, quando realmente precisa, né? Existe essa necessidade. Então ele me pediu essa autorização, que ele ia entrar com esse medicamento, ia começar o tratamento, e eu dei autorização. Só que quando ele foi começar o tratamento, o Enzo, sozinho, dentro de uma incubadora, ele estava todo preso, mãozinhas presas, porque ele estava cheio de acesso. Ele se desentubou, ele extubou sozinho, né? E ninguém sabe dizer como é que foi que aconteceu. E quando eles me contam, isso tem tudo no processo, né? Eles contam que foi uma correria, porque as enfermeiras todas da UTI saíram correndo, porque começou a apitar tudo lá dentro. E quando chegaram perto dele, o médico falou: espera, porque ele está saturando bem, ele está respirando, deixa ele respirar sozinho. E ele mesmo voltou, assim, da noite para o dia. Ele ficou bem, não precisou de nenhuma dose de remédio nenhum. E ele nunca teve nada. Então, sim, foram vários milagres acontecendo na nossa vida, né, ao longo dessa trajetória. E enquanto eu tomava as pílulas, eu via que as pílulas vinham. Eu não conhecia o mosteiro, né? Eu estava de repouso absoluto, eu não conhecia o mosteiro. Mas eu prometi que quando terminasse tudo, que tivesse tudo certinho, eu iria escrever para as irmãzinhas do mosteiro contando a minha história, da graça que eu havia recebido. Então, isso eu tinha, era uma conversa minha com Frei Galvão, né? Mas o tempo foi passando, eu trouxe um neném prematuro para casa e fui vivendo minha vida. Eu saí de São Paulo, fui para Brasília. O Enzo já tinha 3 aninhos e eu não tinha feito isso. Aí que aconteceu outro fato. Que eu estava dormindo, quer dizer, estava tentando dormir uma noite e eu não conseguia dormir. Eu estava assim extremamente cansada, mas eu não conseguia dormir. E eu rolava de um lado para o outro, meu esposo dormindo ao meu lado e eu lá rolando para lá e para cá. E eu só falei assim: meu Deus, por quê? Eu não tenho problema nenhum, eu não estou com nada na cabeça, não estou preocupada com nada, por que que eu não durmo? Aí eu ouvi uma voz
mas era uma voz nítida, como se tivesse alguém do meu lado. Ah, mas você é muito boa para pedir as coisas. Na hora de você falar o que precisa, você não fala. Aí eu sentei na cama, acordei meu esposo, falei: César, você ouviu alguma coisa? Ele fez assim: não, ok, tome, mulher. Né? Você não ouviu? Ele falou assim: não, não ouvi. Eu falei: meu Deus, alguém falou comigo. E eu levantei, peguei uma folha sulfite, uma caneta e comecei a escrever a minha história. E no dia seguinte eu coloquei no correio, numa caixa postal que tinha, atrás do panfletinho da novena. E depois de um tempo retornou para mim a carta, que não existia mais aquela caixa postal. Aí eu falei: não, mas eu tenho que fazer. Alguém está pedindo para eu fazer, eu vou fazer. E aí eu peguei o endereço lá do mosteiro, mandei para as freirinhas. E chegou na mão da irmã Célia Cadorim, que não, infelizmente não está mais entre nós, né? E ela recebeu, e ela leu aquela história, e ela achou que seria interessantíssima para a canonização, porque era um milagre duplo. Eu não ter perdido o meu útero, o meu filho estar bem e não ter nem tomado um medicamento sequer, né? Ela achou que fosse uma história muito bonita para apresentar. Só que você sabe, né, Malcolm, você acompanhou um pouco das coisas. São muitos relatos, são muitos milagres. Ela tinha em mãos centenas, dezenas, não, centenas e milhares, não dezenas, milhares de relatos. E ela havia separado por volta de 350, 400 casos. E aí, quando chegou o meu, ela gostou muito. E ela me ligou e ela perguntou assim: Sandra, você tem a documentação? Porque tem muitos casos lindos, só que as pessoas não guardam a documentação. Né, do antes, do durante, do depois. E como era uma gestação, e eu tinha guardado, e eu não sou de guardar nenhum exame que eu faço. Eu leio o resultado e jogo fora. Né? Eu guardei todos do Enzo. Então eu tinha tudo Que guardado, coisa. tudo Mais um guardado. prodígio, mais um prodígio, né? É, então, assim, foi aí que ela usou esse meu caso. Só que não foi assim que ela usou, não. Eu estou pulando alguma parte. Ela pegou, fez uma seleção, então ela foi enxugando os casos possíveis, né, de serem aceitos como um milagre mesmo. Porque não pode ter nada contra, você tem que ser 100% aquilo ser um milagre. Se tiver alguma chance de ser alguma coisa que algum médico consiga fazer, entendeu? Não é um milagre. É uma graça, é uma ajuda, mas não um milagre. Então ela foi enxugando, enxugando. Então ela chegou, se eu não me engano, a cinco milagres muito bem catalogados e levou para médicos, vários médicos. E todos foram unânimes que o meu era o mais completo, era o que poderia realmente ser aceito como milagre, né? E foi isso que aconteceu. E aí ela pegou esse meu milagre. A irmã Célia, ela já era postuladora desse processo, né, de canonização há muito tempo. Ela já tinha feito o um processo de beatificação com o caso da Daniela, né? Que ela já, inclusive, já tinha ido para o Vaticano, já conhecia João Paulo, que quem começou foi João Paulo II. Então ela já conhecia João Paulo. E o João Paulo quis que ela levasse o meu processo para ele ler. Então ela levou, todos lá leram, passaram por vários médicos não ligados à cúria, inclusive, não pode ser ligados à cúria, né? São médicos totalmente fora da igreja, porque senão é tendencioso, né? Então foi uma coisa assim. E todos foram unânimes que
realmente não tinha explicação humana para o que aconteceu. E aí foi por isso que foi escolhido o meu milagre, né? Que maravilha, que maravilha. Gostei de ouvir o seu relato, você contou É, muito tá bem. sucinto, tem muitas coisas ainda, mas acho que deu para entender mais ou menos, né? Sim. Eu já conhecia por conta da irmã Célia Cadorim, que foi muito amiga, né, e participou do filme Frei Galvão, o Arquiteto da Luz. Ela deu entrevistas, ela relata o teu caso, mas e na época você estava em Brasília, não foi possível entrevistá-la aqui em São Paulo naquela época, né, já faz muitos anos. Mas é muito bonita a história e as coincidências providenciais. Aliás, o Papa João Paulo II dizia sempre que só acredita em coincidência quem não conhece a divina providência. Eu também. Se começar a ver o encadeamento das coisas, o fato de você, depois desses primeiros momentos, tudo que você pede a Frei Galvão, você tem o alcance do atendimento dentro do que Deus sabe que é melhor para você e para todos, não é? O fato de você guardar os registros, quando você não guardava esses exames, jogava fora, né? Guardar, né? E outras histórias mais. Tem um caso que eu me lembrei aqui quando você estava falando da sua médica, né? Que o escritório, o consultório dela é na rua Morgado de Mateus. Morgados de E Mateus. Não é que mais, coisa. mas ele era na Morgados de Mateus. Não é mais, mas na época. Que coincidência, que providência essa, porque Morgado de Mateus foi amigo de Frei Galvão, da irmã Helena Maria do Espírito Santo. Quem quiser saber mais pode assistir o filme Frei Galvão, Arquiteto da Luz, ou encontrar nos livros. Ele foi o amigo que permitiu a construção do Mosteiro da Luz e daí toda a evolução da santidade de Frei Galvão e de Helena Maria também, né? E as pílulas de Frei Galvão. Tudo isso coincidiu no seu caso, né? Que maravilha. E você escapou da morte também, né? Que estava iminente. E o Enzo, ele tinha o quê? 6 meses de. Quando nasceu de seis, ele tinha 30 semanas de vida, né? Ele já tinha entrado no primeiro dia do sétimo mês, mas 6 meses bem completinhos já. E que maravilha, viu? Eu fico muito feliz. Eu acho que todos que estão assistindo e vão assistir depois na edição vão gostar de conhecer a história completa desse grande milagre que deu a canonização oficial, digamos assim, a Frei Galvão, que já tinha fama de santo desde a época em que ele trabalhava aqui no convento dos franciscanos, no centro de São Paulo, 60 anos aqui, perto da Praça da Sé, e depois no Mosteiro da Luz que ele construiu. E depois desse momento todo, o que que aconteceu? Quer dizer, foi dada entrada no processo para Demos a entrada. canonização. Inclusive, eu enviei também um processo para a irmã Célia Cadorim, né? E por coincidência, eu estava em Roma e eu enviei um caso que aconteceu com um rapaz chamado Felipe Scalera, né? Que também foi salvo por milagre, muito, muito bem documentado também. Mas o Enzo já estava na fila, né? Em primeiro lugar, então não foi preciso. Mas conta mais, como é que aconteceu depois? Não, ela levou, mas porque aqui no Brasil foi feita essa seleção pelos médicos e lá na cúria também levaram para outros médicos que eu já disse, né, que não são ligados à igreja, então foram unânimes. O Papa João Paulo gostou muito do caso, porque por se tratar de uma mãe e um bebê, então eles falam que é um milagre duplo, né? Então foi tudo muito assim, corroborou para ser um caso muito específico e de Frei Galvão, porque ele sempre foi ligado muito às mulheres grávidas, né? Todas procuravam por ele. Então houve um fechamento do que ele vivia em vida também, certo? E aí foi levado para lá. Foi traduzido todo o processo. Não, a gente está simplificando, mas as pessoas precisam entender que um processo é longo. Então, aqui a Cúria de São Paulo teve que fazer uma investigação muito minuciosa. Todos que tiveram contato comigo, médicos, enfermeiros, todos que viram tudo, até sobre os meus abortos.
Eu tive que dar. Eu não, eles foram procurar nos hospitais em que eu perdi os bebês, todo o meu histórico. Então, a gente tem assim, uma coisa muito bem catalogada, bonitinha. Aí foi para Santa Sé, eles traduziram tudo para o italiano. João Paulo estava à frente, mas quem era o braço direito na época era o Bento XVI. Ele era o braço direito do Papa, João Paulo. Já era Então, do já Papa era o braço João direito Paulo dele II. lá. Quando o Papa morreu, João Paulo, e entrou Bento XVI, ele prosseguiu com a canonização, porque ele já estava a par de tudo, ele já conhecia todo o processo, já conhecia tudo. Então, foi muito rápido até. E o Papa João Paulo tinha prometido para a irmã Célia que iria fazer a canonização no Brasil, que era uma forma de presentear os brasileiros, trazer uma canonização para cá, onde todos pudessem estar, e era o primeiro santo brasileiro, então ele quis dar essa honra para nós brasileiros. Então foi muito maravilhoso, porque foi no Campo de Marte, como você já havia dito no começo, e aquilo tinha milhares de pessoas. E foi lindo e maravilhoso. E a gente que fez parte disso, eu me sinto extremamente honrada e grata. Não tem, né? Tudo que eu disser aqui não retrata o mínimo do que eu sinto por isso, né? De fazer parte disso. Sim. Agora ficou claro para mim, porque eu sempre sei que foi uma coisa muito grandiosa a canonização acontecer no Brasil, no Campo de Marte, né? O campo que é o nome Campo de Marte vem dos campos de treinamento dos militares para a guerra, né? A gente pode fazer uma analogia simbólica com a guerra contra a falta de espiritualidade, a falta de amor, a falta de Deus, não é? Mas ele vem, Papa vem de avião, tal, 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 para o Brasil fazer uma coisa totalmente inédita. Não acontecia, né? A canonização fora do Vaticano. Mas agora ficou mais claro, porque foi vontade do Papa João Paulo II, São Foi João Paulo vontade, II, né? foi do Papa. E olha, eu tenho um carinho muito grande. Primeiro, que é o Papa da minha geração, né? Eu tenho pelo Bento XVI igualmente, mas o Papa João Paulo, para mim, ele é tão especial porque eu cresci. Então, a minha formação católica foi com ele. Eu tenho um carinho exultante. Mas eu tenho mais ainda porque quando a irmã Célia foi para Itália levar a documentação toda, que ela, a irmã Célia é postuladora. E ela é advogada do caso, então ela foi ela que levou pessoalmente. E teve uma reunião com o Papa, que João Paulo II, que era amigo da irmã Célia, gostava muito dela. Ele pediu para ela entrar em contato comigo, para eu mandar fotos pessoais minhas. Ele queria conhecer mais a minha família, os meus filhos. Tem uma filha, a Isabela. Hoje ela tem 28 anos, que eu adotei antes de ter o Enzo. Então, ele queria conhecer tudo sobre a minha vida. Então, ele me cativou muito, porque ele não estava assim só disposto a canonizar, ele queria conhecer da onde tinha vindo o milagre. Então, é muita honra, né, para uma pessoa. Pois É sim. muita honra. Então, eu sei que tudo que eu mandei para ele, olha. E quando ele morreu, nossa, eu fiquei muito triste, como todo mundo ficou, mas também fiquei muito feliz porque veio o Papa Bento XVI e continuou com a ideia dele, né? E não mudou nada, deixou tudo certinho como queria o João Paulo. Então foi muito bom, maravilhoso. Eu lembro que Uma experiência numa das maravilhosa. primeiras viagens do Papa João Paulo II ao Brasil, ele estava no Rio Grande do Sul e alguém falou: o Papa é gaúcho, ou alguma coisa assim. Se Deus é brasileiro, o Papa é gaúcho, né? Não sei se foi o próprio João Paulo, que também era uma pessoa alegre, né? Um pouco brincalhona, como o Frei Galvão, né? O Frei Galvão não era um senhor sisudo, ele era
bem alegre, descontraído, brincava às vezes com todas as pessoas, né? E muitos dons, né? Muitos dons. E como é que foi Muitos. a experiência aqui no Campo de Marte com o Enzo, o milagre maravilhoso e o Frei Galvão sendo canonizado, você com o Papa Bento? Como é que foi esse momento? Conta mais daquela experiência Olha, maravilhosa aí. maravilhoso. Maravilhoso é pouco. Eu não sei te descrever a sensação. Sabe quando você assunta? Deve ser assim, essa sensação que eu tive. Você vai, você não é mais desse plano, porque quando eu andava, eu não sentia meus pés. Tamanho era, sabe, aquela aura de energia maravilhosa. Parecia que eu estava no céu, assim. Eu acho que a sensação de estar no céu seria aquilo. E quando eu vi o meu filho, que inclusive fez a primeira comunhão com o Papa. Ah, pensa numa mãe que vê aquilo tudo. Eu não conseguia chorar. Eu não estava no meu corpo. Eu parece que eu via de cima as coisas. Sim, é uma sensação indescritível. Maravilhoso. Eu acho que a sensação que você teve com maior intensidade foi a que todos os brasileiros tiveram ao ver a visita do Papa, a canonização de Frei Galvão, não é? Foi uma experiência divina mesmo, né? Muito, muito boa, que traz muita esperança ao Brasil, aos brasileiros, nesse período que nós estamos aí tão difícil, de ódio, de morte e de ameaça do comunismo e tantas coisas absurdas que a gente vê acontecendo nesses anos. É bom relembrar de tudo isso e mostrar a fé. Com Você que, certeza. quando pede a Frei Galvão, você recebe as graças. Nós todos recebemos, de uma forma ou de outra, basta ter fé, né? Basta ter fé, né? E É, também peça e terás, mas eu tenho muita fé e eu costumo falar para as pessoas, sim, eu quase não peço nada. Eu peço poucas coisas, porque até hoje, tudo que eu pedi aconteceu. Então, eu tenho muito cuidado. Eu mais agradeço hoje, sabe? Hoje eu mais agradeço. Eu peço, claro, hoje, na situação que nós estamos vivendo, eu peço pelo nosso Brasil, porque eu peço visando já como será a vida do meu filho, dos meus netos. Então, eu peço, né? Para que tudo se ajeite. Tá difícil, né, Mauro? Tá difícil, mas vamos vencer, vamos vencer. Se Deus quiser, eu acho que a força do bem está sempre na frente. Nada derrota, gente. Nada de derrota, vamos vencer. E o Enzo está com que idade hoje? Hoje o Enzo tem 20, vai fazer 23 em dezembro, dia 11 de dezembro. Ele faz 23 anos. Que beleza, né? E você profissionalmente, qual você estudou, o que que você fez ou faz? Eu fiz química, sou professor, sou bacharel e fiz licenciatura também em química. Eu dei aula, lecionei por algum tempo e depois eu parei. Quando eu fui para Brasília, eu tinha uma filha pequena em idade escolar e o Enzo também pequenininho. Eu parei de trabalhar, sabe, Mauro? Para poder cuidar. Mas eu fiz uma opção, uma escolha. Eu optei por ficar em casa e cuidar dos meus filhos, porque eu pude, óbvio, né? Eu tinha um companheiro que sempre esteve me dando um amparo para isso. E aí eu me dediquei a ser mãe, dona de casa, que com muito orgulho eu falo isso. Tem gente que não gosta, eu amo. Eu amo a vida doméstica, a vida de mãe, de esposa. Mas É isso que eu você gosto. já fez a sua parte na história da religião, na história do Brasil, não é? Então você tem que fazer coisas que você gosta. Sempre é bom fazer o que a gente Não, gosta. eu fui para Brasília e lá eu não tinha ninguém.
Eu teria que, se eu fosse entrar no mercado de trabalho novamente, eu teria que deixar meus filhos com babá. Não que isso seja ruim, porque existem mulheres maravilhosas que cuidam das crianças para suas patroas trabalharem, enfim. Não é isso, não vem ao caso, mas foi tão difícil ser mãe que eu não queria perder nenhum momento dos meus filhos. Então, eu fui mãe em tempo integral. Sou mãe até hoje em tempo integral. Eu tenho o Enzo, que mora em São Paulo, e tenho a Isabela, que mora em Brasília. Tá, E você maravilha. sabe que a minha vida é vai e volta, vai e volta. Eu fico um pouco aqui, 15 dias aqui, 15 dias lá, e até hoje eu cuido dos meus filhos. Perfeito. E Sandra, nós nos encontramos pela primeira vez, na verdade, em Brasília, no dia 7 de junho. Eu lembro bem porque foi o dia do concerto do bicentenário da independência do Brasil. Você nos honrou com a sua presença nesse belo evento, né, com músicas, uma música inclusive do filme Frei Galvão, o Arquiteto da Luz, o Mater et Magistra, que é uma homenagem à devoção de Santana que Frei Galvão e a família tinha, né? E inclusive Mater et Magistra significa mãe e mestra, que é um dos títulos de Santana, a mãe de Maria e a avó de Jesus Cristo, né? E nós estamos agora. Agora eu falei para você, quando houver um outro evento musical, vou convidá-los novamente e tal. E agora nós estamos gravando em vídeo um concerto de Frei Galvão, que está ficando muito bonito com as músicas do filme, né, para comemorar com alegria esses 200 anos de fé dos brasileiros, né, com o bicentenário de Frei Galvão. Agora, eu queria também o seu comentário, porque veja só. Hoje nós tínhamos programado fazer uma gravação, não é? Mas eu não me dei conta, não foi proposital, que hoje é o dia 12 de outubro, o dia de Nossa Senhora Aparecida. Você tem uma grande devoção à Nossa Senhora Aparecida desde antes de conhecer Frei Galvão. Frei Galvão, ele fez uma entrega total à Virgem Maria como escravo perpétuo e servidor, não é? Ele assinou com o próprio sangue uma cédula de devoção perene, né? E eu até acho que é por isso que ele recebeu tantos dons e tanto poder de ajudar as pessoas com a bondade, com os milagres e os fenômenos paranormais que ajudaram a criar a maravilha, né? O sinal que São Paulo sempre dizia que a pessoa, se não tivermos sinais e maravilhas e ressuscitação de mortos, inclusive, né? A gente acaba não acreditando, achando que é coincidência. E o fato de haver um encadeamento de fatores, no seu caso, né? Muitos fatores coincidiram e se somaram, apareceram ameaças e foi tudo sendo resolvido pela graça de Deus, né? Mas hoje é o dia de Nossa Senhora Aparecida. Aí nós não íamos fazer ao vivo também, né? E acabamos gravando e fazendo ao vivo. Ela nem sabia, Sandra, vocês que estão assistindo, que ia ser ao vivo. Então, eu vejo em tudo isso um grande significado de Deus, que nós estamos no caminho certo, no caminho bom e que devemos continuar nessa alegria, né, Sandra? Porque você é uma pessoa alegre, eu sou uma pessoa alegre, em face de tantas dificuldades, nós temos aquela alegria que teve Jesus, teve Maria, teve o Frei Galvão também, não é? Muito bem. E que mais que você pode contar dessa experiência? O que aconteceu ao longo desses anos, quando você encontra pessoas que querem saber a história, algum relato? Tem muitas coisas, gente. Eu ficaria horas falando, mas são coisas assim. Primeiro, com relação ao Enzo. O Enzo, desde que nasceu, assim, são coisas incríveis. Ele se desenvolveu tão bem, que cada vez que eu ia ao pediatra, ele falava assim: Sandra, era para ele ter crescido X, ele cresceu duas vezes isso, sabe? E foi indo assim, um menino bom, um menino que entrou para a igreja também lá em Brasília, agora não, porque ele veio para São Paulo, ele realmente está mais focado na profissão dele, o Enzo vai ser médico, né? Então ele estuda e já está no internato, então é muito corrida a vida dele. Mas ele tinha grupo de oração, sabe? Ele era sempre engajado e eu nunca
obriguei ele a nada. Então, você vê que é um caminho traçado já para ele. E nesses anos todos, quando a gente para conversar com as pessoas que conhecem Frei Galvão, todos têm uma história linda para contar. Mas existem algumas relacionadas, como eu conto o meu milagre, que foi relacionado à minha gestação, ao nascimento do meu filho, então muitas pessoas vêm me trazendo alguns relatos também sobre gestação e nascimento. E são duas que eu vou contar aqui, que me deixaram muito feliz. Um dos repórteres, se eu não me engano, de Guaratinguetá. Acho que foi de Guaratinguetá, que tanta gente mal passa por mim, que eu não lembro de onde eles são. Mas um repórter veio fazer uma entrevista, e aí ao final da entrevista nós estávamos batendo um papo, descontraídos, e ele contou que ele tinha ido no mosteiro primeiro, no mês anterior. E lá ele pegou as pílulas para a esposa, e ele contou que a esposa estava há 9 anos tentando engravidar. 9 anos. Fazendo tratamento, que, sabe? Ela não engravidava de jeito nenhum. E aí, quando ele foi entrevistar a irmã Célia na ocasião, ele levou as pílulas para a esposa. E quando ele veio me entrevistar no mês seguinte, a esposa já estava grávida. Olha. Então, sabe, são coisas assim. Aí um dia eu estava na minha médica, na doutora Vera, e ela estava me contando que depois da canonização, uma paciente dela contou para a filha, que mora nos Estados Unidos, que havia tido essa canonização, enfim, contou toda a história. E essa moça estava também tentando engravidar há uns 5 anos. Não conseguia de jeito nenhum. De jeito nenhum. Aí eu falei para ela, doutora Vera, manda umas pílulas para essa moça. E a doutora Vera mandou pela mãe, né? Quando eu retornei na doutora Vera, ela falou, Sandra, está grávida. Então, você vai passando e vai colhendo informações assim de milagres e milagres, e acontece, e são vários. Olha, as pessoas no começo, elas queriam tocar o Enzo. Ele ficava até meio assustado, porque achavam que ele fazia o milagre, né? Aí eu falava, gente, não é o menino, é a fé de vocês. Ele é o milagre. E as pessoas queriam sempre tocar e pegar, e sabe, ele ficava, mamãe. Aí as pessoas chegavam perto dele, Enzo, por favor, eu estou precisando disso, reza por mim. Ele tinha 7 anos. Aí ele olhava assim para mim, eu falava, você vai rezar, filho, disse que você vai rezar. Chegava de noite, aí ele, eu posso dormir? Não, nós temos que rezar por essas pessoas que pediram. São muitas pessoas que alcançaram graças. Então, assim, você vai andando, eu vou colhendo informação, gente que estava desenganada. Ah, olha, são muitos relatos lindos e maravilhosos. É muito bom falar sobre isso, porque as pessoas não acreditam mais que existe milagre, existe. Isso, é. Eu sei, eu já vivenciei muitos maravilhosos com crianças, com mães, todo tipo de com acidentados e os prodígios. E eu peço a você também rezar principalmente pela minha esposa Kátia, que está Com se certeza, tratando, não é? ela está sempre nas minhas orações. Obrigado, Sandra. Ótimo. E parabéns por essa missão maravilhosa que você vem cumprindo, né? Você combate o bom combate e mantém viva a fé. Então, parabéns por esse trabalho lindo, magnífico, tão abençoado, né? E sei, se você quiser falar mais alguma coisa, senão vamos nos despedir. Voltaremos com mais histórias, né? Aqui no canal Malcolm Forest e também nas redes sociais, na página do Frei Galvão, Arquiteto da Luz. Então, a palavra é sua mais uma vez. Maravilhoso. Eu só peço assim, a todos que estiverem precisando de uma intercessão, não desistam, peçam,
Olha, mas, por favor, sempre colocando primeiro a vontade de Deus na frente, porque em todas as novenas que eu fiz, eu sempre colocava assim: se for a tua vontade, Pai, né? Frei Galvão interceda por mim, se for a vontade do Pai. Porque a gente tem que entender que às vezes não acontece porque não tem que acontecer, né? E se for, a tua fé vai te levar até lá. Então, ajoelha, reza, pede, tenham fé. E não se deixem abater, não. E no dia de hoje eu peço proteção de Nossa Senhora para todos nós brasileiros, todos os irmãos na fé aí, que todos tenham muita saúde, saúde em abundância, muita paz no coração. E, gente, por favor, está chegando a eleição. Escolham direitinho, por gentileza. O Brasil depende de todos nós. É isso que eu peço. Essa é a minha. Hoje, a minha oração vai pelo Brasil. Para e pelo Brasil. Para a gente viver em paz, se Deus quiser. Eu Exatamente. agradeço muito, Malgo, o seu convite. Para mim é sempre uma honra falar com você. Obrigado, Sempre que igualmente. você precisar, estarei à disposição. É muito bom sempre conversar com você, viu? Muito obrigada. Eu que agradeço. Rezamos pelo Brasil, pela saúde do Brasil, né? Pelo milagre do Brasil. Nas eleições também, muita consciência na hora de votar, gente, né? E eu conversei aqui com a querida amiga Sandra Grossi, mãe de Enzo, Miraculada de Frei Galvão, devota de Nossa Senhora. Ela que tem um filho maravilhoso e é um fruto de um milagre fantástico que deu a causa de canonização ao nosso primeiro santo brasileiro, Frei Galvão. Hoje, dia de Nossa Senhora Aparecida, dia 12 de outubro, dia da descoberta da América e do Brasil. Abençoado que seja. Até a próxima vez. Muito obrigado, Obrigada, Sandra. Até mais. Tchau. amor. Até, tchau. Ouvimos a história de Sandra Grossi, do seu filho Enzo, que foi miraculado. Os dois foram miraculados por Frei Galvão, um grande milagre, um milagraço que deu causa à canonização, ou seja, à santificação oficial de Frei Galvão, o primeiro santo brasileiro. Ela que conheceu o Papa Bento XVI pessoalmente e tem uma história maravilhosa de vida. Continue conosco e assine o canal Malcolm Forest. Muito obrigado.